Olá, graça e paz seja com você nesta tarde e no momento que você agora partilha conosco este momento de oração. Salmo 14. Senhor, quem pode hospedar-se em tua tenda e habitar em teu monte santo? Quem age na integridade e pratica a justiça? Quem fala sinceramente o que pensa e não usa de língua para caluniar? Quem não prejudica o seu próximo e não difama o seu vizinho? Quem despreza o injusto e honra os que temem o Senhor? Quem sustenta o que jurou, mesmo com prejuízo seu? Quem não empresta dinheiro com juros, nem aceita suborno contra o inocente? Quem age desse modo jamais será abalado. Em tempos em que vivemos, onde a palavra vale muito pouco, onde às vezes o dinheiro ele é usado para manipular, para autobenefício, para um acúmulo de uma riqueza injusta, e tudo isso clama diante de Deus. Onde às vezes se fala sem pensar e não se pensa se a ofensa está feita e até mesmo a calúnia que pode derrubar o outro e feri-lo até de morte. Neste tempo, nos vem a palavra e nos coloca numa dimensão de que só vai habitar na presença de Deus aquele que vive com justiça. É justo com o outro, é justo na palavra, é justo no proceder, é justo na sua conduta. Que o Senhor assim possa nos ajudar a viver. Ore comigo. Senhor, eu quero habitar na tua presença. Eu reconheço a minha iniquidade, o meu pecado. E eu peço, Senhor, ajuda-me a ter uma palavra e um comportamento que possam ser reflexo da tua luz. E em mim, onde a luz ainda não está presente, que ali ela possa ser conduzida pela tua misericórdia. Digna-te abençoar o copo com água, nele colocando o remédio que esta pessoa está precisando, para ser um canal de vida e de abundância. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Beba na fé do seu copo com água. Que o nome do nosso Deus seja bendito. Eu quero desejar a você um abençoado fim de semana. Deus esteja com você no seu caminho. Até segunda. Fica na paz.